A Receita Federal liberou hoje o quarto lote de restituição do imposto de renda da pessoa física de 2015. Mais de 2 milhões e 100 mil contribuintes vão ser beneficiados. O valor total da restituição desse lote é de 2 bilhões e 400 milhões de reais. O lote contempla ainda restituições dos exercícios de 2008 a 2014. Elas serão depositadas nas contas dos beneficiários a partir do dia 15 desse mês. Mais informações na página da Receita Federal na internet. De Brasília, Leandro Alarcon.